falar com vocês a batalha mais esperada do ano! Vão pra cima! Yeah! É de capixaba, o ataque do responde, é pra ter que é o quê? Sangue! É de capixaba, o ataque do responde, é pra ter que é o quê? Sangue! Pra geral, desde o princípio eu sei que no início a educação é algo primordial. Eu chego aqui fazendo um verso incrível e vou te bater da forma mais elegante possível. E olha, tua cara vai pro chão, eu vou pisotear bem facilmente, cê sabe que é minha visão. Colega El, falta talento e visão. Hoje eu te bato pra fazer sua evaporação. Beat trapa, você tá ligado que cê vai virar presunto quando tá rimando no momento e no segundo. É que você perdeu neste minuto. Boa noite pra geral, mesmo pra você. Eu não falo com o defunto. Então você tá morto há muito tempo. Agora eu vou matar, vou deixar de exemplo. E é por isso que seu passatempo, eu vou mostrar que o Peter do mundão é um passageiro de momento e que vai se eternizar. Pra fazer a boca de falador agora calar. É, eu sou defunto, beleza, agora enfim eu vou te bater pra mostrar que o inferno não é tão ruim assim. Não é tão ruim assim, só que eu vou deixar negado. Quando eu tô rimando, pode ver que eu tô lembrado. Porque eu faço rap, pode deixar autografado. Quando eu tô rimando, eu tô imortalizado. Você tá imortalizado, não vai ficar tanto tempo. Teu crânio vai pro meu prato. Sabe por que agora? Esse é o sentimento. Eu vou te mostrar que até a eternidade é coisa de momento. Imortal é pra sempre a rima interna. Claro que eu sou imortal pra gente te dar uma surra eterna. É assim, relembre. Volta no passado que você vai apanhar pra sempre. Eu vou apanhar pra sempre, mas eu bato enquanto eu apanho. Então eu sou competente, vai ser eternidade. É o seu imundo, então eu vou fazer você sofrer cada segundo. Tudo bem, só que você já moscou. Quando você tá rimando nesse beat, galzinho te enterrou. Quando você rimou, você moscou. Eu sou Mohamed Ali do rap, punch é gancho, esquiva só no flow. Yeah! Palma, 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 palma. Gratidão, rapaziada, presta atenção, família. Tamo junto e misturado lá da lado aqui, presta atenção, embora que para aí pra voltar. Por ordem de quem terminou, barulho para as rimas de Gael MC. Computado. Barulho para as rimas de Peter do Busão. Pros mais chegados de BH, Peter do Balaio. Jurados em 3, 2, 1. Muito bacana. Bacana. Isso aí. 1-0 pro Gael. Achei massa os meninos. Gostou? Gostou? Entretenimento puro. Bota a mão aí, agora, pra cima. Porque se você não botar a mão pra cima, você vai achar dinheiro na volta. É o puto? Puto do cavalo, tem 20 no pode. Puto do cavalo, tem 20 no pode. Ah! E o Caio? Bota aí, cara! Cara tá rimando, acha que vai me matar? Tá ligado que no flow agora eu vou desembolar? Tem uma parada que eu vou ter que explicar nessa tela. Eu sou Deadpool, a morte eu casei com ela, virou amante. Nesse instante, quando cê tá rimando, eu te jogo na Navante. Hoje eu vou chapar no Elin, também na refrigerante. Tá vendo essa onda? Meu flowzinho é discante. O seu flowzinho é de skunk, mas o crânio ele é parado, biblioteca lá na estante. É casado com a morte, você fica descontente. Eu já vi ela pegar vários, só que na minha frente. Tudo e, oh, calma aí, sabe para interagir. Você é o Deadpool, agora eu vou repartir. Até porque, sinceramente, eu pode pá. Eu te espartei depois pedir virtude e ver você regenerar. Só que eu vou ter que explicar. Tá ligado que no beat eu vou ter que amassar. Você falou que tem um livro dessa hipocrisia. O nome é consciência, eu sou a própria Alexandria. Eu não falei que tem um livro, pode pá. Eu falei que teu crânio é parado igual um, então vou explicar. Você quer falar de livro? Vou inconsequente. Pois eu já tenho mais de 500 na minha mente. 500 na sua mente, seu otário. Só que a sua rima não vale nem meu sumário. Eu vim pra fazer rap, seu moscal. É que eu sou exclamação pra te botar o ponto final. Agora essa é a consequência. Tem um lápis na minha mão e mais dois pontos é reticência. E olha, sabe o objetivo? Uma frase comigo vale toda a coleção de livro. Mas você sabe, mano,
que eu tô rimando. Eu sou ponto e vírgula, achou que acabou, mas eu tô continuando. Você tá ligado que eu tô insano. É que eu não sou ponto, só você que eu tô acabando. Você não tá acabando comigo, eu recomeço. Porque o Gael, eu acho que é desprovido de progresso. Sabe que agora, exceto a lágrima, não acabou o meu capítulo. Prepare-se pra próxima página. Vocês aqui no meu lugar, vocês dariam terceiro? Terceiro! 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 Valeu, vai, tá bom. Jurado, 3, 2, 1. Muito joia! Vamos lá, o terceiro. Vou considerar o terceiro de vocês. Para o ímpar aí, vai. Deu ímpar. Pedro começa. Mão, mão. Por favor, toda energia pro zero. Se você não botar a mão pra cima, vai ficar sem janta, tá sem luz, vai acabar sua água. Acertei! Capixá! Rap! Capixá! Rap! Capixá! Eu! Rap! Capixá! Cruzeiro! Uou! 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 Cadê aí, caralho? Vamos assim, vamos assim, vamos Pensai assim. 3, 2, é. Só que às vezes eu fico nervoso, isso acaba mexendo no consciente. Só que quando eu volto pra minha sanidade, é sempre pior para quem tá na frente. Fica com medo ou fica com coragem, sabe que agora vai perceber. Eu fico nesse local e na escadaria, não tem piedade do você. E olha só, teu crânio, cê sabe que vai pro ar. Qual é o meu beat? Eu falo contigo, agora a gente para pra conversar. Vamos se juntar pra bater no bosta, que não tem proposta e eu faço show. Eu tenho ideia, tenho métrica, ideia inédita, e então por cima te ganho no flow. Essa da piedade já mandaram. Acho que você tá bem confundido, ou a rima vocês já copiaram. Claro que falou de piedade, só que agora é o jogo da discórdia. Quando o Gael não vai ter piedade, eu te mato porque não tem misericórdia. Então cê acorda, sabe que eu vou te contar a verdade. Você até falou que você tá na piedade. Pode ser piedade, só que eu trago a verdade. Quando eu rimo, eu liberto correntes. Esses caras da liberdade. Da liberdade, beleza, cê sabe que isso é caótico, então tá. Eu não espero nada do inimigo, só a hora de decapitar. Então você tá falando na esmeira, sabe que agora, esse que é o prazo. Antes eu tava perdendo pro beat e agora o Gael já vai ser esmagado. Tudo bem, sabe que agora a rima é avessa. Cê falou de decapitar a rainha de cobras, cortei as cabeças. Cê tá pegando meu fone esse bang, você nariz, o país não é uma maravilha, lotado de sangue. Ela é lotada de sangue, cê sabe que a ideia tá brava. Corte a minha cabeça, mas guilhotina fraca serve pra fazer minha barba. Então, é a rainha de copas, vai pra casa do caralho. Eu comecei com uma carta, agora eu que sou o rei do baralho. Manda cortar sua cabeça, tá ligado no caminho. Posso cortar sua cabeça, você não é hidro, é só lagartinho. É melhor cê voltar, só que eu tô nessa Becro. É que eu lembrei do lagarto, sou Homem-Aranha, cê é ameaça de Electro. Cala tua boca, que cena é sincero, agora no teu crânio eu reverbero ligeiro. Eu sou o lagartinho, o crânio do crocodilo vai pro chaveiro. E olha só, sabe que agora, essa é a verdade. Eu sou pequeno, mas o meu tamanho não é sinônimo de brutalidade. Só que eu que sou pequeno, você tá ligado que eu chego no fri. E é por isso, tô desenvolvendo, tô provando que eu sou MC. Cê falou de crocodilo, só que agora não me assemelho. Cê viu a sirene? Will, foi aí que os amigos viram a lágrima dele. Vocês sabem, por ordem de rimas, quem acha que meu mano Gael levou esse round? Faz barulho pro Gael! Diferentemente, quem acha que deu perdendo o busão, faz barulho! Jurados em 3, 2, 1. Um pra Petra ou pra Gael? Você acha que tirou o papo na terra deu quem? Deu Petra? Vai, Petra na próxima fase, certo? Você quer te conferir? É isso. Petra na próxima fase, a sala de palmas, Camila.